Porteira Rural, qualidade, confiança e bom atendimento, apresenta Agro em Foco, com Bené Romano. Olá, amigos do Agro em Foco. Recentemente, estive com o prefeito de Patos de Minas, Luiz Eduardo Falcão, que me deu uma ótima notícia sobre a economia da cidade. Conforme informação do prefeito, o município de Patos de Minas foi o que mais gerou saldo positivo em abril de 2022, em termos de empregos, ficando atrás apenas da capital mineira, Belo Horizonte. Esses dados foram obtidos do CAGED, que é o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, que analisa todas as admissões e dispensas de funcionários que estão devidamente registrados conforme as regras do Ministério do Trabalho. Segundo os dados de abril, que recebi do prefeito Falcão, Patos de Minas admitiu 3.280 trabalhadores e demitiu 2.195, o que gerou um saldo positivo de 1.085 empregos. E o setor que mais empregou foi o agronegócio. Os municípios de Paracatu e Uberaba ocuparam a terceira e quarta posição, com saldo de 951 e 859 empregos, respectivamente. Sem dúvida alguma, em função de um agronegócio diversificado, com empresas e agroindústrias nos setores de leite, carne, café, algodão, grãos, sementes, fertilizantes e muito mais, o município de Patos de Minas se destaca não só em Minas Gerais, como em todo o Brasil. É a força do agronegócio gerando emprego e renda para nosso município e todo o Alto Paranaíba. Assista esse e outros episódios do Agro em Foco no YouTube da Jovem Pan Patos. Oferecimento. Porteira Rural, agora em novo endereço, na Avenida Marabá 1100, logo após a antiga UPA. Um ambiente maior, mais confortável, estacionamento amplo, com atendimento e a variedade de produtos que você já encontrava. Siga nosso Instagram, @porteirarural, para conferir as promoções, descontos e novidades do mundo agropecuário. Porteira Rural. Qualidade, confiança e bom atendimento você encontra aqui.